Olha, sinceramente, vocês sabem que várias vezes no canal eu não me canso de dizer que o PT continua surpreendendo, mas dessa vez, assim, eu realmente pensei que agora não tinha mais nada, não tinha mais nenhuma inovação, não tinha mais nada de novo, não tinha nada de mais cruel, de mais nojento, de mais abjeto para me surpreender, mas assim, violência sexual contra crianças realmente atinge assim um negócio que eu sinto nojo e incômodo até de falar sobre esse assunto. Um dirigente do PT no Distrito Federal e ex-chefe de gabinete da liderança do PT no Senado da República foi preso por violência sexual contra uma criança de 13 anos e uma adolescente de 17 anos de idade. Preso preventivamente porque tentou fugir. Nós vamos falar sobre esse caso, que para mim é extremamente difícil de se falar, porque é um tema assim que realmente me pega, me incomoda, me gera um nojo físico, né, de imaginar, de tratar sobre esse assunto. Mas nós vamos falar sobre isso logo depois que você se inscrever no canal, clicar no sininho para receber as notificações, deixar o seu like, compartilhar esse vídeo. Lembrando que nós teremos ao final do ano o melhor e maior congresso do Movimento Brasil Livre, Congresso Nacional do MBL, vai acontecer no dia 23 de novembro e a gente precisa da sua presença. Vai ser muito legal, tem muitas surpresas preparadas para vocês, muita coisa legal, muita coisa dinâmica para vocês participarem, vários micro eventos, né, acontecendo ao mesmo tempo e você decide aquilo que é mais interessante para você e, claro, conhecer os rumos, conhecer aquilo que está no planejamento do Movimento Brasil Livre, que a gente pretende fazer para os próximos anos, para as próximas décadas, a estrutura do projeto de país, que agora, com essa marca de uma década de movimento, o nosso último congresso vai tratar disso com certeza e vai tratar disso com muita importância e com coisas, novidades aí impressionantes para você. E se você quiser comparecer, é só você utilizar o cupom KIM20 que você vai conseguir 20% de desconto. Muito bem. O vice-presidente do PT no Distrito Federal, Vilmar Lacerda, foi preso preventivamente por violência sexual contra duas adolescentes de 13 e 17 anos. A prisão foi nesta quinta-feira, dia 24, em Brasília. Lacerda foi suplente de senador e chefe de gabinete da liderança do PT no Senado. A operação da Polícia Civil, batizada de Predador, começou em agosto de 2024, com a prisão de um empresário de 61 anos, amigo de Vilmar Lacerda. O empresário que está preso é suspeito de aliciar e abusar de dezenas de adolescentes, a maioria com 12 e 13 anos de idade. Não sei por que a matéria está tratando como adolescente. 12, 13 anos de idade é criança, né? Para mim, segundo o Código Penal, né, é muito claro que 14 anos para baixo é criança. Uma das vítimas, com 16 anos atualmente, contou que era abusada desde os 13 anos. Aí, lembrando, né, como, salvo engano, né, segundo o Código Penal, a idade do consentimento é 14 anos de idade, qualquer relação, né, com menos de 14 anos de idade com um maior de idade, você já presume que é uma violência sexual, porque criança não tem condições cognitivas, mentais, de maturidade de consentir com uma relação sexual. Os investigadores descobriram que o empresário organizava festas com meninas em uma chácara em Brasília e dava presentes para elas. A defesa do empresário conseguiu um habeas corpus à época. Após o homem tentar fugir, a prisão preventiva foi decretada. Um dos requisitos da prisão preventiva, que é uma das espécies de prisão provisória, é justamente o risco de fuga. Se o sujeito tenta fugir, ele pode ser preso, ainda que não tenha a sentença penal condenatória transitada em julgado. O empresário ainda é suspeito de pagar as vítimas pela prática de sexo, chegando a dar R$ 1.000 para meninas virgens. Lembrando aquilo, reforçando aquilo que eu acabei de dizer. Abaixo de 14 anos, por mais que ele tenha, pagou R$ 1.000, a menina consentiu, não interessa, a menina não tem idade para consentir, trata-se de abuso sexual. Pois é, a gente ouve esses casos tão surreais, né, do Epstein nos Estados Unidos, né, do P. Diddy aí mais recentemente, que o pessoal tá falando muito que dava festa e tinha escândalo sexual, não sei o que. Eu nem acompanhei, nem li esse caso, assim, tudo que eu vejo é tudo por cima de manchete, que é uma coisa que eu não gosto, não tenho estômago, sabe, para me aprofundar, para saber mais sobre o assunto e ver isso como uma coisa distante, uma coisa que acontece lá, longe, fora, e a gente tá vendo aqui, né, no nosso quintal, na nossa casa, no nosso país, no Brasil, né, um sujeito que foi suplente de senador,
que foi chefe de gabinete da liderança, né? A liderança do partido é a responsável por emitir as opiniões do partido, fazer as notas técnicas em relação aos projetos de lei que tramitam no plenário, que tramitam nas comissões, definir as estratégias de obstrução, de aprovação de projetos. A liderança de um partido é uma coisa muito importante. A chefia, né, de gabinete da liderança de um partido é estratégica, né, pro partido. Então, não é qualquer pessoa, não é qualquer figura do PT. É um vice-presidente, né, do PT no Distrito Federal, que é a capital do nosso país, que foi suplente de senador e que, para além disso, chefiou a liderança do Partido dos Trabalhadores, envolvido, aí, segundo a Polícia Civil, com violência sexual contra uma criança de 13 anos de idade e uma adolescente de 17 anos. Isso do que se sabe, né? Porque ainda tem, né, essa questão do empresário que organizava festas. Então, se organizava festas, tinha muita gente, e o próprio empresário está sendo acusado de aliciar um sem número de menores, né? Esse vice-presidente, sendo amigo desse empresário, também tendo acusação, pode ser, né, a possibilidade de que, e me parece uma possibilidade plausível, né? Claro que eu não posso acusar ele disso, porque eu não tenho prova, mas se ele próprio está sendo acusado de violência sexual contra crianças, um amigo empresário dele já está preso por organizar festas com violência sexual contra crianças, e a acusação dele, por enquanto, são duas pessoas, é plausível que ele também esteja envolvido nessas festas, né? Pode-se inferir que ele também, talvez, né, participe dessas festas e haja outros casos de abuso que não esses dois, pelos quais ele foi preso, e que a polícia descubra futuramente outros casos. Então, assim, é um negócio nojento, é um negócio bizarro. Assim, quando você pensa que o Partido dos Trabalhadores não pode mais descer o nível, chega, né, um vice-presidente do PT e é preso por violência sexual contra uma criança de 13 anos de idade, né, e um adolescente de 17 anos de idade, e ainda intimamente ligado a um empresário, né, que pagava R$1.000 pela virgindade de crianças, né? Então, assim, é um caso nojento, é um caso abjeto, né? Espero que a justiça seja feita, que essas pessoas sejam condenadas e que apodreçam na cadeia, porque, sinceramente, é muito difícil pensar em crime pior do que você abusar sexualmente de uma criança. Mas até nesse baixíssimo nível, o Partido dos Trabalhadores consegue chegar. Ler e escrever com qualidade foi fundamental para poder chegar onde cheguei. Tanto passando na universidade, como para fazer o trabalho de conclusão de curso, como depois na minha carreira profissional, como comentarista político, colunista de jornal, e depois vencendo duas eleições de deputado federal, foi fundamental ler e escrever com qualidade, absorver o máximo possível dos livros que eu lia e também poder escrever primeiro redações e depois três livros já publicados, todos eles muito bem vendidos. Se você também quer fazer parte desse time das pessoas que possuem a habilidade de ler, de escrever, de absorver aquilo que estão lendo, de conseguir passar suas ideias com clareza e com qualidade, a gente está agora com o curso Os Segredos da Escrita. Se você se interessou, é só você clicar no link da descrição do vídeo.